A RTV ON veio hoje à rua saber o que pensam as pessoas acerca do Carnaval de Torres Vedras, o carnaval mais português de Portugal. Siga-nos através do Facebook ou através do meu canal, clicando nos números 920-755. O que é que pensa acerca do Carnaval de Torres Vedras? É um espetáculo. É um espetáculo, tem sempre coisas muito bonitas, alegóricas ao Carnaval. É assim, muito bonito. Costuma participar no Carnaval de Torres Vedras? Já cheguei a participar, inclusive com a Cresta Boa Vista. Nos cursos é sempre muito bonito ver as crianças assim a participarem e as pessoas a viverem o Carnaval. E o que é que acha do tema deste ano, Made in Portugal? Acho muito bom, então devemos divulgar o que temos de bom em Portugal, o que normalmente costuma-se dizer, o que é nacional é bom, certo? Principalmente Torres Vedras, não é? Exatamente, que é o, digamos, que é o melhor Carnaval e o português de Portugal. Obrigada. Nada, bom boa carnaval. Tarde. Obrigada, boa tarde. Boa tarde. O que é que pensam acerca do Carnaval de Torres Vedras? É um bom carnaval, o mais português de Portugal, não é? Costumam fazer parte do Carnaval de Torres Vedras, vir aqui? Não, não. Vemos na televisão. Hoje por acaso estamos aqui. Mas não. Calhou. Mas vivem aqui, são daqui? Não, não. Rio Maior. Mas têm interesse no Carnaval de Torres Vedras, sim, não é? Sim, sim, sim. O que é que acham do tema deste ano, que é Made in Portugal? Made in Portugal. Está muito giro aqui. Estamos a ver aí os. Os bonecos, está muito bem feito. Sim. Ok, obrigada, bom carnaval. Olá, boa tarde. Boa tarde. O que é que pensam do Carnaval de Torres Vedras? É divertido, é muito divertido. Ai, não sei. O que é que acham do tema deste ano, meio pessoal? Eu acho que é bom, pelo menos assim apela às coisas que acontecem em Portugal. Não é só mais para o estrangeiro e assim, porque geralmente tendem sempre a focar-se mais no exterior. Sim. E vão participar este ano no Carnaval de Torres Vedras? Claro. Sim, participar, claro. Participar, não, mas vamos sair, obviamente. Já pensaram assim em alguma máscara, algum fato, não sei se mais emblemático ao tema do Carnaval deste ano? Não, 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 sinceramente não. Para os homens é sempre uma trafona. Ok, obrigada. Obrigada. Boa tarde. Quem é que pensa do Carnaval de Torres Vedras? Eu gosto muito do Carnaval. Costuma vir ao Carnaval de Torres Vedras? Sim. E o que é que acha do tema deste ano, Made in Portugal? Então eu acho que é um tema para relembrar Portugal, para dar valor às nossas coisas. E o que é que acha aqui do momento de Torres Vedras? Eu acho que está muito engraçado, é muito cómico. Vai participar este ano nos cursos e nos dias de Carnaval? Sim. Já pensou em alguma máscara? Não sei se alusiva mais ao tema do Carnaval ou se é assim mais... Obrigada. É um carnaval que tem uma grande tradição, né? E portanto é sempre uma coisinha boa para visitar Torres Vedras. E o que é que pensa do tema deste ano, Made in Portugal? É um tema muito interessante e apresenta muita criatividade. Revela-se aqui a veia artística dos que fizeram os bonecos. De facto é um prazer ver estes bonecos e o que eles representam. Costuma vir assistir ao curso, aos dias de carnaval? Sim, normalmente venho um dia. E qual é a sua opinião? Acho que vale a pena vir e visitar Torres Vedras. E assistir, sim. E participar. E divertir-se. Obrigada. O que é que tem a dizer sobre o Carnaval de Torres Vedras? O Carnaval de Torres Vedras é simplesmente o melhor de Portugal. Único. É único, sim. Com experiências únicas e completamente diferentes todos os anos. E o que é que acha do tema deste ano, Made in Portugal? Pá, eu acho que é um tema que não abrange assim um estilo, pronto, que o pessoal da minha idade está assim mais habituado a vestir-se, por exemplo. E já pensou no que é que se vai mascarar este ano? Já tem alguma ideia? Pá, eu tenho um fato de unicórnio lá em casa, portanto, pronto, é isso que eu vou vestir. E vai participar os dias todos? Sim, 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 venho os dias todos. Sim. Presença permanente, obviamente. Obrigada. Obrigado. Qual é a sua opinião acerca do Carnaval de Torres Vedras? Que é o carnaval melhor de Portugal. Aconselha? Vivamente. E o que é que acha do tema deste ano? Não podia ser mais português. Made in Portugal, portanto não podia ser mais português. Costuma participar no Carnaval de Torres Vedras, mascarar-se e assim? Sim. E este ano já tem alguma ideia o que é que se vai mascarar? Não sei se em relação ao tema do Carnaval deste ano? Não, ainda não pensei nisso. Como ando doente, ainda não pensei nisso. Mas espero estar melhor para ir. Já há muitos anos que não vim cá. Mesmo muitos anos. Quando era muito jovem.
Vinha ao Carnaval todos os vezes? Vi um ou dois só. Depois disso nunca mais vim, porque eu não gosto muito de confusão e de ajuntamentos. Mas quando veio, o que é que, qual é a sua opinião acerca? Não, isto não se compara a nada, isto agora é artístico mesmo. Não tem outra. Agora, por dentro, o desfile não sei, que eu não o vejo. Mas vejo que deve ser muito mais interessante e mais divertido que nos tempos antigos, há 50 anos. Há 50 anos atrás ou mais, não é? É diferente. Isto realmente são esculturas realmente de indivíduos ou indivíduo que realmente é um verdadeiro artista. E está muito interessante a crítica. Está muito interessante. Sobretudo o Zé Povinho, coitado. Sim. O tema deste ano é Made in Portugal. Made in Portugal. Exactly. O que é que acha do tema? I think it's good. It's very well done. Very well chosen. Este ano vem ao Carnaval de Torres Vedras? Não, não penso nisso. Como já disse, não gosto de apertos. E já não divirto tanto. Eu nem no Brasil fui ao Carnaval e passei lá dois. E no Rio de Janeiro. Eu vivia em Copacabana e não vi o Santoma ainda, era na Avenida Rio Branco, e nem por isso me despertava. Não sei, talvez seja o meu espírito taciturno. Pois há pessoas que gostam mais e outras que gostam menos. Também, é. Acho é interessante, essas matrafones, antigas ele também via. Dizem que é o canal mais antigo de Portugal. Português de Portugal. E o mais português de Portugal, eu também havia que até diziam que era dos mais antigos, talvez. Sim, sim. Sim, porque o brasileiro deriva dos nossos costumes, inclusive as Pereiras e toda esta palhaçada que eles depois ainda aumentaram para mais, sem dúvida nenhuma, estava fantástico. Agora, para os mais jovens, que se divirtam. Aliás, eu estou sozinho, a minha família está toda fora, tenho algumas amigas, mas são casadas. E amigos tenho poucos, a maior parte deles já foram todos, primeiro que eu. Aos 80 já não há muito divertimento. Mas aconselho aos portugueses a virem visitar o Carnaval de Torres Vedras? Ah, sim, aqueles que gostam de folia, sem dúvida. É um carnaval bastante, bastante interessante, pelo que vejo. Eu vejo a gente na televisão, vê o Dovar, vê os lá de cima, de Estarreiros, principal. Mas o Torres Vedras é mais diferente. Diferencia, sem dúvida nenhuma. E depois tem sempre um tema interessante. Este ano está muito engraçado. Sim, sim. Sem dúvida nenhuma. Mais focado em Portugal, não é? Sim, mais em Portugal, sim, sem dúvida. Aquele do presidente a cartar com aqueles gajos todos, talvez o melhor. Ali o Camões com a língua de fora. Já tinha visto aqui o monumento? Já tinha algumas fotografias. Todos os anos é diferente. Antes de começarmos a falar sobre o Carnaval, queríamos conhecer um bocadinho melhor o senhor Luís Correia. Mais conhecido por Sr. Corneta. Prazer e obrigado. Luís Manuel Raimundo Correia Corneta, que é assim que ele agora é tratado, e com muita honra eu fico sempre feliz de ter o Corneta sempre ao pé de mim. Em termos de trabalho, o que é que o senhor fazia? Eu tive vários, muitos trabalhos. Trabalhei na Casa Hipólito, trabalhei no Padre Joaquim Maria de Sousa, na Avenida 5 de Outubro, 9 de Abril, com o Padre Joaquim Maria de Sousa. E depois fui para uma casa de vidros, cortar vidros. E depois fui para a Casa Hipólito. E aí é que eu tive alguns anos. E mais tarde fui para os bombeiros, estive lá o resto do meu tempo de vida, foi 40 anos como motorista e outros trabalhos que eram preciso fazer. Uhum. Quando era preciso, a gente estava sempre livre para os fazer. Portanto, foram 40 anos de bombeiro. Infelizmente tive um acidente que me retirou dos bombeiros. Enfim, e eu tive que receber essa conduta de saída e fui recebi com muito carinho. E até hoje não terei quem o meu chefe, que era o comandante dos bombeiros,
deu-me a condição de ter que sair, uhum. E eu que saí e continuo feliz na mesma. E, sim, isso é que é importante. E cá estou. Agora lido mais com os fatos. Agora está mais livre? Já não tem os trabalhos? Estou mais livre e cá vou andando na minha vida. Sim. Agora são 83. E agora daqui vamos para cima. Os 83 já cá estão. Já agora cá cantam. Andando, vamos vendo o que é que a gente pode fazer. O que é que eu posso fazer? Tudo depende daquilo que me vai aparecendo com esta idade. Tenho que ter muito cuidado. Pois, claro. Porque é normal com a idade que tem. Já vai aparecendo os problemas. Os problemas estão sempre atrás da gente. E eu tenho que. Cá vou aparecendo. Felizmente. Desde quando é que tem esta paixão pelo carnaval? Olha, desde sempre. Isto é uma paixão muito grande e há muitos anos. Ora, eu comecei com mais força, uhum. em 1951. E um colega meu, morava quase ao pé de mim, foi rainha do carnaval. Como foi rainha, eu até estava danadinho para ser rei com ela. E o seu colega convidou? O meu colega não podia convidar, porque era ele que ia tomar decisões. E então cá andamos e continuamos a andar. E eu, em outubro, quando chovia muito, o carnaval não havia. E a gente ia para a Avenida 5 de Outubro, brincar ao carnaval e com água, e já com água e tudo. E pronto, e a gente andou, que fomos sempre apreciados, mesmo a chover e tudo, éramos sempre apreciados. Divertiam-se. No carnaval nunca nos disseram assim, não, era sempre sim. Até eu ir para os ministros de Matarfonas. Fui um bocado cedo para os ministros de Matarfonas na altura que eu estava muito bem. Sim. E os colegas também todos eram espetaculares e continuam a ser. Dão-nos sempre a mão quando a gente está em dificuldade. Quando precisam. Dão-nos sempre a mão. E a gente está sempre encantados da vida. Porquê a alcunha de corneta? Corneta era uma altura do meu pai. O meu pai, quando trabalhou no Bom Barral, houve lá um colega dele que deu-lhe tu és o corneta! E eu pus o corneta e ainda andava de bicicleta naquela altura, andava de bicicleta. E ele assim, olha, lá vai o corneta, a correr de bicicleta. Pronto, e ficou o corneta e eu quando começaram a chamar corneta também, corneta, e o corneta continuou com 15 anos a ser chamado corneta. E agora com esta idade, 83, continua o corneta. E as minhas netas já querem tudo com o corneta. As minhas netas, o nome do mais velho que já morreu. Do seu pai. Do meu pai, querem ser todos corneta. Espetacular. Isso é espetacular. Senhor Luís, o que é preciso para ser uma boa matrafona? Olha, é ter iniciativa positiva, não falar mal
não existe. Sim. Toda a gente portar-se à altura, né? Tem o seu comportamento especial, que é ter que falar como deve ser e sem palavrões, sem nada. Tem sido todos, nunca houve uma mancha nos ministros e matrafonas. Nunca houve problemas nenhums, nem desargata, nem nada disso. Uhum. São todos especiais. É bom para ver bom ambiente, não é? O ambiente é sempre especial. Nunca tivemos, nem eu nem meus colegas, porque aquilo quando passa por mim, passa também por meus colegas. Todos o conhecem? E eles, pois, todos conhecemos. E é das coisas mais queridas que há, é o comportamento. Sim, e mais importantes. Mais importante, e a gente sente-se bem, e como sentimos-se bem, não temos problemas de entrar aqui, e quando chegamos ao local, estamos sempre livres, entramos no carnaval, felizes de estarmos no carnaval. O que é que o senhor Luís costuma usar no carnaval? O que é que eu costumo... Se tem várias vestes? Se é... tem vários, a gente tem sempre tudo para sentirmos bem. Sim. E as pessoas olharem para nós e verem que nós temos as coisas todas para... E bonitas. Sim. É que são bonitas. Elas ficam encantadas. As senhoras, os idosos também. Isso é muito importante, porque nós vamos para o carnaval para sermos felizes. Não é só as pessoas, a gente também tem que se sentir feliz bem. Do comportamento que a gente mostra e aquilo que a gente leva vestido. Que é sempre coisas bonitas. Mas costuma usar sempre óculos de sol, fios, luvas, chapéu? Um óculosinho de sol é com... especiais. Isso são tudo elementos especiais que a gente arranja para os olhos, no geral é quase todos. Uns é assim, outros é assim, é conforme eles gostam. Eu tenho este preconceito. Branco e sempre um tracinho nos olhos. Eu acho que é bonito. Para ficar uma verdadeira matrafona, não é? É, que é para ser uma matrafona como deve ser. E peruca também usa sempre, peruca? Tem que ser. Isto chama tudo a atenção. A gente gosta de saber para chamar a atenção das pessoas. Sim, sim. As pessoas sentem-se bem ouvir a gente. E a gente sente-se bem deles rirem, porque falar para a gente como deve ser, todos contentes, olha que lindo, vês? Isto é, bem, é bonito. Você quando vai no desfile costuma andar a dançar e assim? Também andar, às vezes. Então, e tendo em conta que o senhor já viveu muitos carnavais, acha que o carnaval de Torres Vedras mudou muito? Desde que começou a andar no carnaval até agora? Tem andado sempre a subir para bom. A melhorar. Para melhor. O piso do carnaval de Torres, sempre, todos os anos, é melhor. Mas as coisas eram diferentes quando começou a andar no carnaval? Correto. Era diferente e não havia nada do que há agora, não é? Sim. Agora tudo é. Há técnicos. E antigamente era, vamos agora, lá agarramos um carro, vamos lá. Agora não, agora é tudo programado como deve ser. Há pouco tinha falado da água. Vocês usavam muita água no carnaval, não era? Não. Brincavam com água? Às vezes era uma pinguinha de água e quando era preciso... dar uma lavagenzinha, nem a nós próprios,
tinha que ser com água. Felizmente, no carnaval, a gente junta-se todos. É bom. A gente, quando se junta todos para fazer o desfile, a gente tem todo o respeito uns para os outros, que é do melhor. Normalmente vão todos juntos, o grupo do ministro todos e metrafonas. E a gente, é evidente, não há mesas para sentar. Se quiserem têm que ir ao café, ou isto ou aquilo, para beber um cafezinho assentado. Mas também não podem estar muito tempo. Pois. Senão há um circuito do carnaval. A gente não pode voltar às costas. Pois. A gente tem que andar sempre. E com isso é as coisas mais lindas que a gente vai apanhando. As pessoas vão falando, às vezes, vão ter com a gente, então, tudo bem. Já são conhecidos. Tudo bem. E depois há sempre aquelas palavrinhas bonitas que das meninas e das senhoras também há. A gente também recebe. Das pessoas, é elogial, não é? É, a gente também recebe os palavrõezinhos das senhoras, a gente também recebe. E quando a gente vem vestidos, as senhoras ficam encantadas de verem, e não verem aqui nenhuma maldade. É que, felizmente, os ministros e matrafonas de Torres Vedras não mostram nenhuma maldade. É tudo na brincadeira? É tudo na brincadeira, mas também não há Na brincadeira respeito. É com cabeça tronca e membros. A gente não vai servir-se disto ou daquilo para fazer aldrabices. Isso não se dá com a gente. Tem alguma recordação do carnaval que queira partilhar com a RTV ON? Uma recordação que tenha ficado na sua memória? Alguma coisa engraçada? Ou... Neste momento devia trazer um estudo de uma, mas eu não me debrucei. Então, e qual é a importância do carnaval na sua vida? O carnaval é muito importante na sua vida. É. Porquê? Já tenho uns anos bons. Porquê? Felizmente. Que a minha terra, como o carnaval, Hóquei em Patins, campeão em 59, o carnaval é importante para mim porque eu fui campeão em 59. Pois, tendo em conta que o senhor gosta tanto de carnaval, tenho trouxe-os para o carnaval de Torres Vedras, não é? Tenho. A fazerem parte. Elas antigamente também não gostavam de ir para o carnaval. Havia lá qualquer coisa que não gostava, mas agora já está. Já conseguiu convencê-las? A pouco e pouco ela vai lá. Que fotografia é esta? Esta sou eu? Sim. E aquilo é que eu não estou a ver quem é. Quem é? O Caldas. Ah, o Caldas. Este está na Suíça. Este foi o meu maior amigo que eu tive de Roma e nunca mais me largou. E está cá. Está cá. Vai catar. Na Suíça vai catar. É uma joia de rapaz, é da Ponte Rola. Sim. E agora está na Suíça. O senhor costuma andar sempre com uma corneta, não é? Apesar de se ter esquecido hoje. Nem me lembrei. O que é que costuma fazer com a corneta? Andar a apitar durante o desfile? É o corneta. Costuma estar sempre... Está sempre. Ela vai sempre... Vai sempre consigo. Aqui ela vai sempre comigo. E às vezes... Pois faz parte da sua imagem, não é? Faz mesmo. Faz mesmo parte da minha... do corneta. Exatamente. É porque o corneta tem que ter a corneta. Mas começou a usar essa corneta desde que entrou para o carnaval ou teve essa ideia depois? Não. Já tinha com o meu pai. O meu pai, como corneta, tocou corneta. Sim, sim. Tocou, mas foi pouca coisa. E depois
ela partiu-se. Eu depois fui para a bicicleta, ainda andou de bicicleta e deixou a corneta por causa da bicicleta. Depois, quando gostava, quando estava no Bamarral, gostava de tocar para os colegas. Sim. E depois, quando veio para Torres Vedras, e quando se casou, depois parou com as corretas. Como é que acha que vai ser este carnaval? Este carnaval vai ser, se não chover, se não houver o tempo a ser o inimigo número um, acho que vai ser outro ano, ainda mais ano do que os outros anos. Porque o povo vai lendo e vai ouvindo e vai... Sim, o Carnaval de Torres Vedras é cada vez mais conhecido, não é? É. Oh. Eles, quando veio o ano passado, fui a... Lisboa? Ao Porto. Fui ao Porto, à televisão do Porto. Televisão que está no Porto. RTP1. É. Então, fui lá, foi excelente. Assim que viram a gente lá... Foram bem recebidos. E depois, quando a gente fez o programa, ficaram encantados, bateram palmas à gente e queriam mais. São animados, são divertidos. Queriam mais. A gente dá sempre mais um bocadinho. Até que tivemos que vir embora. Pois, chegou a hora, não é? Depois chegou a hora, viemos embora. O Fernando Mendes. Fomos lá, pronto. Entretemos, foi quando ela andou a dançar comigo. E toda no programa. E toda contente. No programa. No programa. Veio dançar comigo no programa. Ela é que veio, não fui eu que fui buscá-la. Tem com ela. Ela desceu a escadaria e quando eu estava no pé da escadaria, agarrou-se a mim ao pescoço e foi dançar comigo. E tudo bem, lindamente bem. A senhora ficou encantada de dançar e eu fiquei encantado da senhora dançar comigo. O senhor também costuma ir aos lares com o grupo dos ministros e matrafonas? Sim, senhora. Também participa? É outro exemplo que a gente, nem eles pensam que a gente já está a estudar, já está tudo para ir aos lares, tudo feito para ir aos lares. E a gente tem orgulho nisso. Nós temos orgulho de irmos aos lares com muito carinho. E a gente, temos um carinho para aquela gente. Pois. Que eu fico parvo, que as pessoas estão à nossa espera. Pois é, é importante, porque são pessoas que não podem deslocar-se. Não se podem deslocar e estão ali. Não, é a família. É que a família está lá. A família está lá. E não são tão poucos como isso. Sim, sim. Ora, dois... São vários lares que vão, não é? É, dois lares por... Sábado. Ao sábado, dois lares. No outro sábado, dois lares. No outro sábado, dois lares. No outro sábado, dois lares. A gente tem que estar ali preparadinhos para irmos lá ao lar. Espetacular. Eu adoro. Eu adoro ir aos lares. Pronto, obrigada por ter vindo aos estúdios da RTV ON. Por ter falado connosco. Obrigado. Obrigado também. Agradecido a vossa atenção. Por qualquer motivo, precisem de uma ajuda minha, Luís Correia Corneta. Está sempre disponível para qualquer coisa. É a sua imagem de marca, Sr. Corneta. Pronto. Eu penso que, ao dar esta indicação, será
o melhor possível. É pô-los o correto na vossa casa. Vocês estão sempre disponíveis para me buscar. Ok, obrigada. Obrigada. Este momento, esta oportunidade de vir aqui e falar à minha terra para todos os que o conhecem. Em princípio, falar à minha terra, o correta a Torres Vedras. Torres Vedras é e será sempre. Estará sempre no seu coração. Sempre no meu coração. Não tenho problemas nenhums em dizer isto, porque quando faço e fiz para a minha terra. Paciência se não fiz. Paciência se não fiz. Tem orgulho, não é? Em Torres Vedras e no Carnaval de Torres Vedras. Obrigado. Obrigada. Obrigado. Para a atenção. Os meus agradecimentos. É um mar de gente. É para nós um dia hoje muito, muito importante. Vamos passar o testemunho da cidade europeia do vinho para os nossos amigos de Itália, da região de Sânio. Para eles, uma grande salva de palmas, estão connosco. E hoje também é um dia especial, porque vamos homenagear uma grande matrafona do Carnaval de Torres Vedras, o nosso querido amigo Corneta, que vai ter direito a um cabeçudo. Viva a Corneta! É, viva a Corneta! Mas viva a Corneta! Corneta! Uma grande tosga ou são dois cornetas? Uma sala de palmas! O amigo Corneta ainda não viu esta lenda. Veja lá esta lenda. O amigo Corneta na festa de mito tão bonita. Muito obrigado, Corneta! Mais uma grande salva de palmas para o Corneta. Nós temos o prazer de ter connosco a maquilhadora da Associação Mestres e Matrafonas, Ana Maria Batalha. Desde quando é que é a maquilhadora do grupo Mestres e Matrafonas? Assim, em média? Sei, 40 anos talvez, deles andar com eles, ou mais, não sei. Eu não ligo datas, eu sei que era muito nova. Tem gosto no que fazem? Não, gostei. Eu comecei a andar com o meu pai aí com 15, 16, 17 anos. Comecei a mascarar as pessoas, na altura do carnaval. Mesmo não havendo carnaval nas ruas, a malta mascarava-se, sempre teve esta... Isto é uma loucura. E depois, então iam à minha casa, muitas vezes. Iam lá à casa para se mascarar. E eu comecei a dar uns toquezinhos e depois, olha, fiquei... E como depois se formou os ministros e matrafonas, antes disso houve a pandilha, talvez vocês não tenham conhecimento da pandilha, que atuava nas coletividades, sim, sim. E então já eu é que orientava aquilo nas pinturas, os palhaços, as bailarinas e tudo o que aparecia lá. E então, sim, e canto. Então o seu interesse começou também por causa do seu pai, não é? Sim, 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 sim. Que sim. Não, acompanhava o não. Trajeto. Eu percebo muito pouco disto, dou um jeito, mas percebo muito pouco disto, não sou maquilhadora. Dou um jeitito. O meu pai é que era uma pessoa. O meu pai, o Zé Ramos, ainda é vivo, era um grande caracterizador. Cá em Torres, eu vi-o muitas vezes no teatro a pintar as pessoas, eu não entrava, mas estava lá nos camarins a ver e... Depois comecei a dar um toquezinho. E porque, segundo percebi, continua a maquilhar o grupo, não é? Sim, porque sim, sim, sim. Que continua a maquilhar o grupo? Ah, é assim, eles, mesmo até fora do carnaval,
telefonam-me, querem ir a Lisboa ou fazer alguma coisa. Vão lá, tu não me pintas, Pedro, vem cá à casa que eu dou-te um jeito, vá. É na sua casa que faz o processo de maquilhagem, não é? Não, eu faço lá na sede dos ministros da telefonia. Mas, por exemplo, há um ou outro que quer ir a qualquer lado pintado, ou a uma festa, ou vem lá à casa, eu pinto-os lá em casa, não tem problema nenhum. Já começou a pintá-los, por exemplo, agora para os assaltos de carnaval? Sim, alguns. Em relação aos lares, não se tem maquilhado, não é? Não. Na participação aos lares, os lares é. Aquilo é mais uma brincadeira deles, que fazem muito bem, acho muito bem. O que é que acha dessa iniciativa? Acho muito bem que eles façam isso, pelo menos divertem os velhotes, nesta altura, que ainda têm a oportunidade de sair. Eu acho que eles fazem muito bem. Mas não, eu não os acompanho lá. Eles dão lá um jeitinho. Até tem a malta que já chega pintada também, do grupo. Ajeitam-se. Pois, ajeitam-se. E assim já a Dona Ana Maria não tem tanto trabalho. Exatamente. Eu até já lhe disse, eles precisam ver se arranjam alguma menina que saiba mais ou menos dar um jeitinho para me ajudar. Já não tenho idade para esta, como na inauguração do monumento. Sim. Eu disse a eles, mais ou menos quanto é que há, tens, vê lá se estás lá e por volta das 2:30, porque a inauguração do monumento é às 6:00. Eu disse, é porque a malta, não, é uns 14 ou 15. Não. Bom, alguma vez. Eu não sei a quantidade de malta que lá estava. Faz-me bigodes, põe-me as barbas brancas, quer assim, quer ir assado, quer frito. Oh, pá, tenham dó. Eu pintei mais de 50 entre elas, porque eu gosto de pintar a caras de homens. Transformar-me em mulher. Tem mais graça. Tenho mais graça. Pá, mas depois é. Diferente, claro. As cabeleiras brancas, as barbas todas pretas. Ó pá, tens que levar aí qualquer coisa nas barbas. Pois lá, ponho as barbas brancas e de um jeito neles. Pois, ajeita-se para isso. Para eles irem mais ou menos bonitos. Bonitos. Que eles, alguns são mais feios que sei lá o quê. Há caras que estão lá. Malta que tem, sei lá, 70 e tal anos, 80. Ando lá a pintar um velho que já tem 90 anos e o qualquer dia começa a levar é batom de pedra. Batom de pedra para as caras deles. Aquilo leva tanto creme, eu acho. Pois, para disfarçar, não é? Para disfarçar. Mas é só no carnaval ou as pessoas já procuram fora do carnaval? É assim, depende. Por exemplo, a malta do carnaval, sim, que às vezes tem que, vão a Lisboa às televisões fazer. Eu assim pinto fora do carnaval, porque eles já estão habituados a que eu os pinte. Pois, habituaram-se? Habituaram-se e é que eles telefonam e depois vão lá à casa e pintam-se. É assim. O que é que destaca no carnaval de Torres Vedras? Já conheço há bastante tempo, não é? O carnaval de Torres Vedras? Nota alguma diferença? Neste momento, o carnaval chegou a um ponto que eu não, às vezes não compreendo este carnaval. Carnaval é muita cerveja. Não tem nada a ver com o carnaval de uma série de anos, mas pronto, isto é a evolução dos tempos. Sim, é verdade. Deixou de ser aquele carnaval mais caseiro, como eu dizia, que a malta andava ali, não tinha medo nenhum. Eu hoje vou a qualquer lado à noite, vou sempre com medo. Sim, hoje em dia é mais perigoso. Se não for num grupo assim maior, antigamente eu fiz parte de um grande grupo de carnaval. Quer falar-nos dessa experiência? Eu com o grupo do Clube Artístico Comercial e pessoas ligadas, nós fomos as primeiras pessoas a irem para a rua como grupo. Antigamente os grupos não iam, não desfilavam no carnaval e nós fomos as primeiras a sair. Deram o primeiro passo, digamos assim. Demos o primeiro, pois já começou a aparecer os grupos e a concorrerem. Nós não concorríamos, fazíamos as roupas ali no Clube Artístico Comercial, todo, uns faziam uma coisa, outros faziam outra, pois na altura do carnaval saíamos, íamos às coletividades, as coletividades estavam todas a funcionar, hoje não, já é tudo na rua, não é? E depois íamos todas ao Prário, à Tuna, à Física, depois ficávamos no Grêmio, final era no Grêmio. E foi uma série de anos depois, há perto de 20 anos, talvez, eu sei disto porque o meu pai faleceu há 20 anos e eu nesse ano não me apeteceu entrar, não estava com disposição. Pois não, e acabei por nunca mais andar. Depois aquilo também começam é assim, as miúdas mais novas casam.
pois estão todas engravidam, têm rapazecos pequenos, não podem andar aí na rua, não podem já brincar como brincavam. É diferente. Pronto, claro. É diferente, é mais complicado. Uhum. Mas nós fomos os pioneiros no grupo de rua. Então e como é que era? Mascaravam-se assim? Fazíamos um grupo, por exemplo, dependia do tema. O tema, por exemplo, era de acordo com o tema. Com o tema. Uhum. Normalmente fazíamos o grupo. Quando foi os Jogos Olímpicos, vestimos-nos de ginastas, mas gordos, fizemos um fato em aquilo era tudo artesanal, porque nós é que fazíamos aquilo. Fazíamos, em esponja e depois com as sainhas e as coisas, outros eram de cowboys e meninas de cabaré. Eu sei lá, tenho para lá fotografias, que é uma loucura. O que é que destaca aqui no Carnaval de Torres Vedras? O que é que eu destaco? Assim, mais importante. Sei lá, tanta coisa importante. Eu, para mim, o Carnaval de Torres é diferente de todos. Não é que eu vá ao Carnaval a outras terras. É raro, nunca fui. Mas vejo através da televisão, eles mostram. O nosso Carnaval é um Carnaval participativo. Cada um põe um bonito na cabeça e veste uma camisa de mim, está feito. Está feito. Já pode ir para o Carnaval. Os outros são carnavais de desfile. Eu destaco, sei lá, olha, eu destaco no Carnaval as ideias que as pessoas têm para aparecer aqui no curso, às vezes com cada coisa. Sim, às vezes que eu acho coisas fantásticas. A imaginação. É verdade. Há uma bicicleta com duas bicicletas pegadas, vai ali um tipo mascarado e uma tipo ou uma coisa qualquer, eu acho aquilo extraordinário. É a participação das pessoas, eu acho que é a imaginação. Sim, cada vez mais vemos assim, cada vez mais carnavalescas mais fora do... Eu acho que se no Carnaval, por qualquer coisa, eles não pudessem fazer os carros de Carnaval, fosse só o carro do rei, tudo aparecia logo, quem fizesse carros disto e daquilo, o nosso Carnaval não acabava. Porque é muito participativo, é sim, o que sim. Eu acho do Carnaval, é cada vez mais é as ideias que as pessoas têm do Carnaval, acho diferente de tudo. Eu tenho umas amigas em Lisboa que nunca tinham vindo ao Carnaval, um dia eu disse, vocês têm que ir a Torres ao Carnaval, mas elas trabalhavam, umas eram enfermeiras, outras os maridos médicos, e aquilo. Opa, vieram uma vez, eu disse, opa, vocês organizem-se, façam folga nesse dia, vão lá, bom, vieram cá, vêm cá todos os anos. Nunca mais deixaram de vir. Porque é assim, elas vestem uma coisa qualquer, metem uma caraça ou uns óculos ou um capacete, lá vêm elas. Elas é pá, uma pessoa diverte-se tanto sem estar em grupos. Agora os grupos. Para mim é interessante os grupos, não há dúvida nenhuma, mas eles vêm de alargar o percurso do curso. O Carnaval está muito parado, na minha maneira de ver. Eu acho que eles deviam de arranjar maneiras de ou irem ao pé da estação ou fazerem aquele percurso do cemitério, ou deviam de alargar, porque uma pessoa está às vezes ali tanto tempo nem vê o curso. É verdade, é verdade. Já me aconteceu isso. Eu para mim acho que eles têm que alargar o curso. Arranjar maneira, aqueles dias. De forma a que. Os grupos, antigamente, não é? O Carnaval, eu sou do tempo em que o curso ia na avenida, descia abaixo a Tenente Valadim, onde está o Teatro Cine, e depois subia, andava ali de roda. Ali é que era o curso de Carnaval. Era um percurso mais pequeno. Depois alargaram, fizeram, pronto, ali nas avenidas ir ali assim às escolas, à avenida das escolas, mas eu acho que está muito pequenino para o movimento, eles vão pensar nisso. Sim, cada vez mais vem mais gente. E se o tempo estiver bom, se o tempo estiver bom, quero ver onde é que eles metem tanta gente. Então a dona Ana Maria Batalha costuma participar no Carnaval? Tinha-me dito agora que costuma ouvir colegas suas de Lisboa. Ah não, não participo, agora não. Vou lá, estou lá um bocado e vim-me embora. Não, não participo. Mas não vai mascarada? Não, não, assim, não. Com uma coisa não, de... nada. Ah, eu mascaro-me. Vou de rica, tenho um casaco de peles velha, meto um chapéu na cabeça, vou mascarada de rica. É assim, por esse mesmo casaco de peles. Tenho um casaco de pele, mas pele verdadeira. Uma tigrada verdadeira. Foi uma amiga minha
que tem muitos casacos para ela um dia, disse, pega lá isto para tu vestires no carnaval. E ela quando me deu o casaco, disse, pá, eu não quero isso, dá quem tu quiser, porque eu não gosto de peles. É, pá, esta pele é verdade, olha, veste no carnaval, depois ponho um chapéu na cabeça, está feito. Utiliza nessa ocasião. Altura. Mas quando vêm as suas colegas de Lisboa, não... Ah, é assim, elas vêm... Mascaram-se? Não, mascarando lá com elas, brincando. Elas agem bem e eu nem posso estar com elas, porque eu estou... Ah, pensei que acompanhavas. Não, é raro, um bocadinho, pois é, um bocado só. Ou vem ao domingo, normalmente ao domingo, ou à terça-feira, mas meio quase sempre ao domingo. Depois ao fim da tarde vou ter com elas. Combino e vou ter com elas. Uhum. O que é que achou da homenagem, acho que deve ter conhecimento, do cabeçudo... Do senhor Corneta? Não sabia. Sim. Não sei. Foi uma surpresa para todos. Pois não sabia que havia um cabeçudo com o senhor Corneta. Não sei. Faz parte também do grupo misto de Matrafonas, não é? Sim, também acho que. É engraçado. Não acho assim. Não acho descabido. O que é que acha do tema do carnaval deste ano? É Made in Portugal. Não sei, se é Made in Portugal é muito abrangente, cada um, isso é uma das coisas que cada um pode mascarar-se à sua vontade, acho que não tem sim, assim é mais, um tema. É mais fácil. Pois, não. As pessoas pensam que sim. Há uns temas que às vezes são mais difíceis de arranjar às vezes. Também não sei, mas o que se passa cá em Portugal pode, sei lá, podem-se mascarar tudo, pescadores... marinheiros. Ou basear-te nas polémicas que acontecem. A malta não é muito se basear nas polémicas. É engraçado. Por exemplo, que era mais. De bocha, por exemplo. Ah, sim, pode ser. Não sei se haverá alguma coisa assim. A malta aí. Não. Estou eu a pensar. Não sei como é que vão. Não faço ideia como é que mas... irão aparecer no curso. Também não sei. Pode ser tanta coisa, não é? Sim, nem sei. Mas é abrangente, as pessoas podem, dar a imaginação, mas sei lá, eu por acaso tenho um grupo de amigos que mando ouvirem, eles vêm de várias partes do mundo, vêm da Suíça alguns, mas mandaram vir da China uns insufláveis, um traje que se sopra em forma... o boneco, a pessoa depois veste, aquilo é elétrico, enche, é uma coisa, não sei, eu não sei se é inédito cá, mas eles vêm um grupo com isso. Para o Carnaval Torres? Para o Carnaval Torres, depois forma o boneco. O boneco é ferro, é cozinheiro. Esses fatos só devem existir lá fora. Sim, aquilo tem um motor, e enche eletricamente. É engraçado. Eu também não sei como é que aquilo é, porque eu ainda não, mas ouvi eles estarem a dizer que tinham mandado vir, através de, com certeza, mandaram vir diretamente da China. Então também vêm amigos seus de fora? Sim, não, é malta de cá, que é malta que se mascara cá há muitos anos, mas depois vêm outros de vários, vêm da Suíça e vêm, mas amigos que estão fora e que vêm nesse grupo. Quer deixar uma mensagem às pessoas que estejam a pensar vir ao Carnaval Torres? Ai, ou que queiram vir conhecer o Carnaval Torres? Eu acho que devem vir só para participar neste Carnaval. É diferente de todos, não é aquele Carnaval que as pessoas pagam e estão ali a ver passar as coisas. Não, cada um participa como quer. Diverte-se à maneira que quer. E diverte-se à maneira que quer, com os rapazetes às costas, os filhos atrás deles, mascarados e não mascarados. Venham ao Carnaval, para mim é das coisas melhores, é pena realmente as pessoas não saberem brincar, mas é um dos melhores, para mim acho que é um dos melhores carnavais do Norte a Sul, penso eu, como sim, não é desfile, não é, é diferente. Eu tenho pessoas que compram outros carnavais e depois, opa, não há carnaval como o Torres, e é verdade, porque as pessoas vêm cá, nunca mais deixam de ir. É o mais engraçado, é isso. Apaixonam-se pelo ambiente do carnaval. Claro, e há outros que vêm por malandrice, não é? Já vêm para a noite e assim gostam destas coisas, mas mesmo quem queira vir para os diurnos, eu acho que é um bom carnaval o nosso.
Acha que ainda vai continuar a maquilhar o Ministro Matrafona durante alguns anos? Não sei. Eu, ano passado, disse a eles que tentassem procurar alguém, porque eu, ano passado, estive com um problema. E foi muito doloroso para mim, porque andava num estado muito débil. Mas pintei-os, eles foram buscar a casa para não vir carregada nem andar muito. E consegui fazer o trabalho como deve de ser, e estava bem disposta e tudo. Este ano sinto-me muito melhor, hein? E lá estou. Para o ano, não sei se eu embarco para algum lado. Não sei. Como é que espera que seja este Carnaval 2019? Como é que eu espero? Que o tempo esteja bom e que seja o melhor possível. Eu espero que sim, e que não haja para aí problemas, como às vezes acontece. Ai, meu Deus. Ok. Obrigada pela entrevista, pelas suas palavras. Não é? E bom Carnaval. E bom Carnaval também para vocês. Quero agradecer o facto de terem aceito o convite em nome de toda a equipa da RTV ON. Muito obrigada. Então, como é que começou o grupo Os Fidalgos do Carnaval de Torres Vedras? Qual foi a origem? Pronto, a origem foi em 2007, no ano 2007, quando a organização resolveu trocar os reis. Nesse ano eles optaram por fazer uma coisa que até então acho que tinha sido inédita, que foi trocar o rei e a rainha. E quiseram trocar o rei e a rainha no mesmo ano. E quiseram apostar numa regeneração e em dois reis mais novos. E foram falar aqui com o Pedro, que para ser rainha, e com o Ricardo, que era filho do ex-rei, do ex-rei Miranda, para ser o novo rei. E como havia ali um certo receio de que a coisa pudesse não correr bem, ou pronto, era uma solução arriscada, eles falaram com eles para que eles convidassem um grupo de amigos para formar um grupo para os acompanhar e para os, lhes dar, vá lá, apoio, cervejas, confiança, tudo o que eles precisassem. E assim foi eles. Nós somos... Já fazíamos o Carnaval juntos, assim, e juntámos os amigos do Pedro e os amigos do Ricardo, e foi assim que nasceu Os Fidalgos. Foi a conjugação do grupo de amigos de todos, então? Sim. Praticamente nós conhecíamos-nos todos, mas foi uma junção de dois grupos de amigos. Vale. Pois, e acharam giro então criar este grupo. E porquê o nome Os Fidalgos? Já havia uns fidalgos, falar anteriormente, que também eram amigos de uma antiga rainha, que era o Mimo, sim, que eram uns fidalgos que tinham uma casaca... Que se fez também, mas um quadro de honra. Um grupo, sim, um grupo que acompanhasse... Que eram amigos sempre do rei da rainha. Do rei da rainha, e esse grupo... Trajava com umas casacas azuis e também eram amigos da rainha e também faziam, vá lá, mais ou menos o mesmo, tinham as mesmas funções que nós. E foi mais ou menos por aí que a coisa surgiu. Tinha que haver um nome que pudesse ser encaixado na corte. Na corte, sim, na corte real. Sim. Nada melhor não que o final. E em relação aos fatos, em relação às cores? Bem... Os óculos, têm todos óculos? Os óculos à partida é para tapar os olhos durante o dia, para tapar os olhos, um bocado, com as olheiras, pronto, basicamente é isso. Em relação ao fato, quem desenhou o fato, quem concebeu o fato foi um fidalgo, que é o Nuno Sebastião, que se inspirou num filme, que agora não me lembro o nome, que era sobre a realeza francesa do século XVIII, alguma coisa assim. Inspirou-se, tirou umas ideias, depois nós falámos com a costureira que nos costumava fazer as máscaras e chegou-se a isto. E alteraram? Sim, mas o fato foi inspirado num filme, que agora não me recordo. E atualmente quantos membros fazem parte da Associação Os Fidalgos? Sócios,
Nós é assim, nós somos 27. Depois temos, acabamos de contratar mais um elemento que ainda não anunciámos oficialmente, mas está para breve, por isso vamos ser 28. E depois, como também já falámos antes da entrevista, nós desde o ano passado passámos a levar os nossos filhos aos cursos diurnos e à Chegada dos Reis, aqueles eventos, vai lá, mais soft. E os fidalgos pequeninos. Os fidalgos pequeninos. Por isso nós, quando está a família toda completa, já devemos ser aí 40. Perto de 40, sim. Mas elementos fidalgos, assim, sócios de fidalgos, pagantes, somos 28. Mas só existem fidalgos masculinos, certo? Certo. Nos séniores. Sim. Nos júniores já pode haver fidalgos. Já existe fidalguinhas. E em relação aos fidalgos, todos podem fazer parte? Há alguns requisitos que têm em atenção? Não há. É assim, aqui a questão é que o nosso grupo de carnaval é um grupo que já vem, por exemplo, eu andei com o Nuno e com outros fidalgos. Sim. Nós, antes de sermos fidalgos, já nos juntávamos no carnaval. Sim, pois, nós já se conheciam anteriormente. Então, desde o quinto ano da escola. É um grupo com base na amizade. É um grupo que nasceu daí, tem essa característica, que é que todos nós nos conhecemos há muitos anos. Todos nós já nos mascarávamos e já brincávamos ao carnaval antes. Nem eu sonhava algum dia vir a ser rainha, nem nenhum deles, nem eu próprio, estarmos hoje aqui nesta situação de pertencermos a uma associação do carnaval com o nome dos fidalgos. A base é mesmo essa, é a nossa amizade, de muitos anos, e aqui o critério é pessoa que seja, de uma pessoa de fora que nós não conhecemos, não faz grande sentido. Pois, exatamente. A questão do grupo, porque isto é como lhe digo, sim, todos nós fomos colegas de escola, todos nós já nos mascarávamos antes do carnaval, e a base dos fidalgos é essa, é a amizade dos últimos anos. Tem a ver um bocado também, pois, com a dinâmica, isso depois transpõe com a dinâmica do grupo. Porque como nós conhecemos e estamos à vontade, a dinâmica, digamos, do grupo é outra. Pois, é diferente. Nós também não temos assim uma estrutura que nos permita agora entrar em 10 ou 20 pessoas novas. Isto depois obrigava a outro tipo de organização. Uma estruturação. E nós somos associação, mas também não queremos fazer nada de grande especial. Uma pequena associação só. Pronto, criamos este grupo, já estamos aqui há bastantes anos. Mas dada essa situação, nós já bem é preciso quase fazer nada, porque nós já sabemos que mais ou menos. Vamos pondo, porque as pessoas que vão entrar, entretanto, também vão entrando dentro do nosso grupo de amizade. Pronto, sim. Depois, ao fim do X tempo, se tiver necessário, é quando a gente vai inserindo essas pessoas, por causa dessa mesma, digamos, dinâmica do grupo. De resto, não temos nada contra ninguém que queira ser, também não temos nada contra quem não queira ser, mas tem a ver com esta dinâmica toda. Com um grupo de amizade e que já se conheciam há alguns anos também. Sim. Nós queremos mesmo viver o carnaval sem grandes compreensões. Compreendo perfeitamente. Nós fora do carnaval já nos encontramos, mantemos contacto, por isso nós somos um grupo que nos encontramos todo o ano, extra-fidalgos. Uhum. E aí funcionar e ser essa a razão porque nós mantemos um grupo mais, digamos, não é fechado, mas mais restrito. Só por isso. Sim. Não têm só atividades agora na época do carnaval, certo? Durante o ano? É assim. Nós, durante o ano. Que tipo de atividades? Não, ainda não conseguimos. Temos algumas ideias para começar para colocar em prática. Estamos a estudar esse assunto, inclusivamente, e acho que fará sentido, em parceria também com outras associações, e é isso que também iremos propor para o ano de 2019, mas pronto, extra carnaval. Neste momento, estamos só focados mesmo só no carnaval. Mas é do nosso interesse, e já foi falado isso em reuniões de direção, porque também levamos as coisas a sério, e já foi falado, e achamos que
Seria bom, até bom para o Carnaval, desenvolver ações durante o ano e em partilha com outras associações que nós também iremos contactar para saber se estão disponíveis para aceitar as nossas ideias. E que tipo de propostas têm em mente para... É assim, eu não vou responder, por qualquer coisa que eu possa responder, depois pode não se vir a concretizar. Nós temos algumas ideias no âmbito de, em termos de solidariedade social, vamos ver se é possível ou não. De forma a fazerem chegar o Carnaval a toda a gente, mesmo que as pessoas não possam, não é? Sim, por exemplo. Assistir aos cursos. Sim. Ok. Obrigada. De nada. Temos connosco três membros do grupo Sacadegas, a Teresa, a Filipa e a Wanda, por ordem. Antes de mais, obrigada por terem aceito o nosso convite para vir partilhar obrigada a nós. o vosso grupo, que é recente, não é? Antes de mais, como é que começou este grupo? Qual foi a ideia de criar o grupo? Bom, nós somos o conselho de fundadores da associação. Nós somos um grupo de seis amigos que já há pelo menos 25 anos que nos mascaramos espontaneamente no Carnaval de Torres. Em dezembro passado, no dia 1 de dezembro, fizemos um jantar de Natal, o qual chamamos de Carnatal. E no decorrer do jantar, no decorrer da noite, lembrámos, por que não, criarmos uma associação, porque temos muitos amigos com quem também gostamos de estar e que não são propriamente, exatamente, não são propriamente amigos dos seis elementos, portanto, do Conselho de Fundadores, mas que gostávamos que integrassem, portanto, o nosso grupo de Carnaval. E lembrámos-nos então de formar uma associação e depois a ideia foi amadurecendo e a 5 de janeiro fizemos um segundo jantar, que foi o Jantar de Reis, e aí sim já levámos, portanto, mais pessoas interessadas, amigos nossos, de cada um de nós, dos seis elementos, interessados em ingressarem na associação e tornarem-se associados. E hoje em dia cá estamos nós, já, portanto, já registados, já com traz próprio e estamos prontos para o Carnaval. E em relação ao nome Sacadegas, basearam-se em quê? Ou inspiraram-se em quê? Nesse jantar surgiram vários nomes. Decidiram logo aí? Sim, foi logo no nesse jantar. No de dezembro. No dia 1 de dezembro, exato. Surgiram vários nomes, pronto, tinha que ser alguma coisa que tivesse a ver connosco, com todos. E, portanto, como quando estamos juntos gostamos de petiscar, de beber uns copos, tinha que ter alguma coisa a ver com adegas, e, portanto, isso surgiu. Não Seca Adegas, porque é o nome mais comum, Saca Adegas de Em Busca de Adegas. Sim, de coisas novas. O que é que vos distingue dos outros grupos carnavalescos? O nosso propósito não é distinguir-nos, portanto, acho que antes... Mas o que é que nos destaca, digamos assim? Antes, pelo contrário, acho que nós o que temos é tudo semelhante aos outros, portanto, é aquela paixão pelo Carnaval, por vivenciar o Carnaval de forma muito torriense, muito própria, muito nossa, e, portanto, eu penso que isso, tenho a certeza que todas as associações têm esse espírito, e, portanto, não nos consideramos diferentes, nem consideramos que nos distinguimos de alguma maneira, apenas nos associamos para aquelas associações que dão corpo e alma ao Carnaval de Torres. E em termos de vestes carnavalescas, o que é que está previsto? Portanto, o nosso traje tem tudo a ver com o nome, portanto, com as adegas. Com as adegas, portanto, serão taberneiros e taberneiras. E na sexta-feira, na Esperada dos Reis, lá estaremos. Sim, mas na sexta-feira também vão com o cascola? Não. Já vamos com o nosso traje. Podiam utilizar o fato, mas há mesmo com esse adereço. Não. O traje é único, será sempre o mesmo, será, portanto, a identidade da associação. Será e é a primeira vez que vão utilizar. E é a primeira vez que vamos utilizar. Atualmente contam com quantos membros? 28. Somos 28. Somos 28, portanto, 5 homens, 18 mulheres e 5 crianças. E há alguns critérios específicos para fazer parte do vosso grupo? Assim, portanto, as pessoas têm que preencher uma, portanto, cada associado pode propor um novo associado, portanto, depois será apresentado à direção
e, em última instância, o Conselho de Fundadores, portanto, é como está nos estatutos, para aprovação. Uhum. Mas pode ser assim uma pessoa de fora que vocês não conheçam? Não, geralmente é proposto por um associado. Uhum. Pois. Quais são os objetivos desta associação? Portanto, como eu disse há bocadinho, esta associação é conseguirmos estar os seis juntos, mais aqueles amigos que cada um de nós tem. Estamos todos juntos, portanto, no mesmo espírito, vestidos todos da mesma maneira, fazemos as mesmas coisas. Claro. Exatamente. E, portanto, e temos todos isso em comum, portanto, que é aquele espírito do carnaval, aquela alma torrense. São recentes, nasce como associação, não é? Exatamente. É muito recente. Sim, sim, sim. Mas mascaram-se juntos há cerca de 25 anos. É espontaneamente, portanto. Pelo menos os seis os fundadores. Não quer dizer que tivéssemos todos os dias do carnaval juntos. Fazíamos algumas salas, algumas noites. Fazemos parte também da vida uns dos outros. Portanto. Sim. Aliás, já estamos em assaltos com esta nova... Há um mês. Já andamos por aí. Sábado já vamos fazer o nosso segundo assalto. Onde é que vão fazer o segundo assalto? No Celeiro. O primeiro foi no Vintage e o segundo será no Celeiro. Qual é o programa para este ano, para o Carnaval 2019? Portanto, nós enquanto associação não temos um programa propriamente dito. Nós temos um programa estabelecido pelo Carnaval. Portanto, estaremos presentes em todos os atos oficiais, nomeadamente a Escada dos Reis, o curso da tarde de domingo, o curso de terça e depois no intuito na quarta-feira. Sábado e segunda, tensionamos a estar todos juntos na mesma, mas sem os trajes, portanto, de forma espontânea. A Wanda, que tem um... Sim, os crachás. Os crachás. Temos os crachás. Todos têm. Temos todos. Os cocotes. Os sacadegas. Os cocotes. Ah, eu tenho outro, mas pronto. Sim, fizemos o cocote, porque o cocote vai fazer parte do nosso traje. Exato. Porque é um elemento identificativo do Carnaval de Torres Vedras. Fizemos os crachás também. Para oferecermos a outros amigos e os cascóis e as seletes, porque considerámos que era necessário termos alguns elementos que nos identificassem enquanto associação e que nos dessem a conhecer, para não aparecermos depois na Escada dos Reis, assim do nada, com os trajes oficiais, então fomos-nos dando a conhecer assim, através destes elementos identificativos. E têm 23 adultos, entre eles 18 mulheres, 5 homens. E 6 crianças, não é? E seis, entrou agora uma menina, filha de uma associada que acabou de se associar também. E como é que as crianças reagem? O meu filho, por exemplo, é rapaz e não se manifesta tanto assim. No que respeita à minha sobrinha e à minha prima, mais pequenita, portanto, são as meninas com quem eu tenho mais convívio diário, estão entusiasmadíssimas, até porque vão levar uma roupa diferente. Participar nos cursos. Sim, eles vestem-se iguais a nós. Sim, eles vestem-se. Participarão também nos cursos. Ah, eu tinha percebido que as crianças iam à mesma com elementos identificativos do saco adegas, mas... Não, tem o traje igual ao nosso. Pensei que era um bocadinho diferente. Não. E as crianças estão há quanto tempo no vosso grupo, tirando esta mais recente, esta menina? Estão desde o início, portanto, cada associado teve a possibilidade de associar o seu filho, a sua filha, o seu descendente, digamos assim, e alguns de nós o fizeram. E o que é que eles acham do carnaval até agora? É o que digo, a experiência que eu tenho, eu conheço duas meninas e um menino. Pronto, o menino está a começar a gostar. As meninas estão entusiasmadíssimas. Para elas era o ano inteiro, mas para elas, para um bocadinho. Dançar e. Sim. Pois é. Sim. Maquilhagens e tudo mais. Exato. Sem ser no carnaval, não sei se tem assim alguma atividade que se destaque de forma a dar a conhecer o carnaval às outras pessoas? De forma a dar a conhecer o carnaval? Através do Facebook, entre amigos, de resto. Sim, nós quase todos temos a suéte oficial do carnaval e, portanto, usamos-la ao fim de semana, o ano inteiro. E, portanto, seja aqui, seja noutra cidade qualquer. Mas pensei que podiam ter ou em mente, ou se já tinham posto isso em prática, atividade assim com a população? Não. Para já ainda. Pronto, como explicámos, começámos em dezembro, ainda somos embrionários. Claramente sim. Mas sim. Ainda somos em gestação. Exatamente. São coisas que depois que vão com o tempo, que vão surgindo também. Sim, exatamente, vão surgindo. Dependendo das oportunidades. Claro. Portanto, exatamente. Não está nada ainda pensado a esse nível. Nível mais social, não é o que queria falar, o que queria perguntar. Sim. Não, ainda não está nada pensado. Seria mais a nível social. O que é que acham do tema deste ano do carnaval? Eu, na minha opinião, acho fantástico. Porque eu gosto. porque
pronto, o Carnaval de Torres é o mais português de Portugal, exatamente. E portanto o Made in Portugal está perfeito. Está perfeito. Sim, tem tudo a ver, não é? É, exatamente. Está perfeito. Não sei se estiveram presentes na inauguração, no momento de Carnaval. Estivemos. Tínhamos lá a nossa bandeira, também temos uma bandeira. Verdade. E fomos apresentados também. E também fomos apresentados pelo rei. E o que é que acharam de... É sempre bom. Eu adorei. Esse momento. Pronto, fizemos uma perspectiva diferente. Nós fazíamos todos os anos esse momento, juntos, aliás. Foi uma coisa mais formal, mais solene, mas foi engraçado, porque estávamos todos juntos. Exatamente. E os miúdos, alguns miúdos também foram, e foi giro. Pois. E sentem-se preparados para continuar a estar presentes no Carnaval de Torres Vedras? Claro que sim. Ah, sim. Claro que sim. Claro. Agora mais que nunca. Exatamente, agora mais que nunca. Claro, aumentando sempre as atividades, claro, até claro, a nível claro. Social e tudo mais. Sim. Também foi homenageado o Sr. Corneta. Sim, é verdade. Não é? O que é que acharam da Eu achei bem. Cabeçudo. O cabeçudo adorei. É. Adorei. Está igual. Está igual. Nós tirámos uma foto nas Torres quando fomos jantar. Tirámos as três uma foto com o cabeçudo. Está fantástico. Acho que merecia mesmo. Está fantástico. E as pessoas devem ser homenageadas em vida, não é? Exatamente. Eu não estava à espera nesse dia que ele existia. Sempre. Mas o contacto com o público. Eu acho que foi está igual. Foi bastante assertivo. E ainda bem que fizeram agora. É, exatamente. Sim, nunca sabemos o que é que pode acontecer. Exatamente. Às vezes pode ser tarde demais. Claro. O que é que destacam no Carnaval de Torres Vedras? O que é que nós destacamos? Eu destaco sobretudo os dias em que somos só torrienses. Boa. É fantástico. Domingo é fantástico, por exemplo. Os assaltos são fantásticos, a sexta é fantástica. Sim, o Carnaval começa antes, não é? Sim. Os outros dias também o são. Começa bem antes, mas é diferente. Exato. Junta-se ao espírito torriense, um espírito que não é torriense. Sim, sim. E há zonas e alturas complicadas. E, portanto, o que eu distingo, de facto, é o espírito torriense. Não há como outro cliente. Aconselham as pessoas a vir ao Carnaval de Torres Vedras? Claro. Sim. Querem deixar uma mensagem? Aconselhamos, claro que sim. Aconselhamos. Venham todos, mas com o espírito realmente um espírito de Carnaval. Do Carnaval. Exato. E de se divertirem ao máximo. Isso é o principal. E para brincarem eles, e respeitarem as brincadeiras, claro, porque nós somos realmente um povo especial, portanto, que brinca de maneira muito própria. Uhum. E, portanto, é bom que as pessoas venham com esse espírito, com a mente aberta. Sim. O que dizem os vossos familiares e amigos acerca de terem criado este grupo? A minha família, pronto, adorou. Também tem grupos, existe também, temos na família, o meu marido tem uma associação também. Uhum. E então, claro, isto é ótimo. É tudo em família. Está tudo em família. Pronto, é minha. Exato. No que respeita aos amigos, é assim, os amigos, os que são amigos estão connosco. Exatamente. Exato. E os familiares, pronto, também nos apoiam bastante, claro que sim. Exatamente. Então a experiência, pronto, eu sei que é recente, não é? Mas pronto, a experiência como grupo está a correr, um grupo carnaval está a correr bem. Claro, sim. Até o dia de hoje tem sido muito positivo. E é suposto crescer, não é? E é suposto. Até temos associados que nunca tinham vindo ao carnaval, pelo menos uma associada, a Ângela, e que está a adorar, não é? Está rendida. Em relação às vestes, quando estão em grupo são sempre as mesmas, não é? Até hoje tem sido porque, de facto, nós ainda não queremos usar o traje oficial. Vamos esperar pela chegada dos reis. Se não, claro que sim, que nos assaltos, pelo menos os nossos, aqueles em que fomos convidados, teríamos vestido a veste, pronto. Não querendo fazê-lo, porque deixamos a surpresa para a sexta-feira, temos ido assim. O ano já será diferente. Exato. Para o ano, podemos vir aqui, já tens de atrás. Obrigada pelas vossas palavras, por terem aceito o nosso convite. Muito obrigada. Obrigado. E por nos darem um bocadinho a conhecer do vosso grupo, ainda que recente. Exato. Para as pessoas ficarem a conhecer e talvez para poderem fazer parte, se houver interesse da parte delas. Exato, claro. Sim. Obrigada. Exato. Sim, obrigada. Obrigada também. Muito obrigada também. Vou começar por apresentar o Sr. Pinto Gonçalves, que é o fundador deste grupo, e a Mariana, monitora dos Rufinhos e Ribombar, que vamos dar a conhecer mais daqui a pouco. Então, o Sr. Pinto Gonçalves, pode-nos falar um pouco deste grupo? Como é que começou? A Animesp não é um grupo, a Animesp é uma associação que tem os grupos, portanto, que digamos que gere
os grupos. Os grupos são três. O Ribombar, que é o grupo mais antigo, que é de facto aquele que tem participado mais vezes do Carnaval. Aliás, foi criado um pouco para o Carnaval. Porque, sim, porque sentido. Na altura em que eu cheguei à Escola Padre Vítor Menezes, em 2006, pensei que podíamos contribuir para a animação do Carnaval, uma vez que vinham e que continuam a vir grupos de Zés Pereiras de Amarante, mas sabia que tinha havido algumas tentativas para criar aqui algumas alternativas a esses grupos e que, não, que tinham sido duradas. E, portanto, na escola eu apresentei o projeto ao professor Fernando Ferreira, na altura, e foi também com a colaboração dele que isto foi criado, porque ele era o diretor na altura, e apresentei-lhe o projeto, mas ao mesmo tempo também falei com a Promotores no sentido de apresentar o projeto e dizendo que podíamos ser uma mais-valia para o Carnaval de Torres Vedras. Foi assim que foi fundado o Ribombar. O Ribombar teve a sua primeira intervenção no Carnaval em 2007, portanto, nasceu em outubro de 2006 e, portanto, em 2007 era o primeiro Carnaval. Por acaso, o primeiro curso escolar não correu bem por causa do temporal. Nós já vínhamos a caminho do Carnaval e voltámos para trás. Fizemos uma grande animação lá na escola, mas participámos depois logo a partir daí num conjunto de iniciativas. E, portanto, no ano seguinte é que foi, de facto, o auge com a participação no espetáculo de abertura do Carnaval, que ainda se fazia nessa altura no Teatro Cine, com uma participação muito interessante, uma ideia do saudoso falecido Renato Valente, que me convidou e que me expôs a ideia. Nós aí saímos, demos o início a esse espetáculo vindo de baixo no elevador, no palco que entretanto se elevou. Ouviam-se os tambores, mas ninguém os via. Foi um espetáculo muito interessante, e eu nessa altura descobri que a Promotores tinha uns bombos do tal projeto que tinha criado, para ver se havia um grupo de Torres Vedras que assegurasse a percussão no Carnaval. E esses bombos estavam lá, no Teatro Cine, guardados, e eu, quando os vi, como diz o povo, chamei-lhe um figo. E então entrei em contacto com a Promotores. Nós tínhamos só 10 bombos na altura, e disse: "Para vocês têm ali tantos bombos, nós temos miúdos que querem tocar bombo, por que não juntarmos ao útil ao agradável?" Exatamente. Ainda era o presidente da Promotores na altura, o Dr. Jorge Ralha, o Sérgio Lopes era, digamos, o executivo, e foi assim. E então alargámos o grupo a partir dessa altura, e portanto hoje é um grupo já com algum historial no Carnaval de Torres Vedras, o Ribombar. Uhum. Depois, para assegurar os alunos mais velhos, para os manter, digamos, ligados à escola, ligados ao projeto, criei o Rufos e Roncos. Rufos e Roncos, que é, como eu costumo dizer, a nata. Portanto, os miúdos e miúdas que sobressaem no Ribombar e portanto, que ganham alguma experiência e que têm, de facto, jeito para aquilo, ficam no Rufos e Roncos. E depois o outro projeto, o projeto Rufinhos, é um projeto muito mais recente. É um projeto que, entretanto, nasceu comigo e com o professor Daniel Silva, que já não está no projeto, porque a vida dele levou para outros lados. Já nem sequer está por aqui, acho que está em Lisboa, a dar aulas em Odivelas. E por isso é que eu tenho a Mariana comigo, porque a Mariana assegura também uma parte dessa dinâmica dos Rufinhos, sendo monitora de alguns dos grupos quando eu não posso dar os ensaios. Ela que dá, aliás, ela já segurou este ano praticamente o Ribombar quando eu assumi funções de direção da escola. E portanto a Animesp é de facto a associação que gera estes três projetos, porque havia necessidade de criar uma entidade que desse cobertura a estes projetos, e por isso. Há quanto tempo é que estão a fazer a animação do Carnaval de Torres Vedras? Portanto, como disse, começámos em 2007. Mesmo e a partir daí, sim, pois a partir daí, em 2008, participámos já nos cursos e, portanto, neste momento somos um dos cavalinhos dos cursos de Carnaval, para além de depois também assegurarmos a inauguração do monumento, assegurarmos
as embaixadas a Lisboa, assegurarmos um conjunto de outras situações, como por exemplo aconteceu este ano, houve uma promoção do Carnaval de Torres na Wonderland, fomos nós e os ministros de Matrafonas, portanto estamos disponíveis sempre a essas ações promocionais do Carnaval, e, portanto, sendo um grupo da casa é muito mais fácil ir programar uma intervenção de um grupo de Torres Vedras do que ir buscar bombos a Amarante, com as despesas todas que dão. Se bem que os bombos de Amarante continuam a participar no Carnaval, segundo a tradição, mas só, basicamente, nos dias mesmo dos cursos. E agora, Mariana, há quanto tempo é que está no Animesp? E bem, como é que começou? Bem, eu já estou aqui já há uns 5 anos, porque até este ano, que recebi um diploma daqui do Sr. Diretor por estar 5 anos no Ribombar. E desde então, foi logo no primeiro dia que eu experimentei com o professor, que eu gostei, disse assim, é isto que eu quero, eu gosto mesmo disto. E logo então eu fui crescendo com a ajuda do professor e digo-lhe, eu tenho um grande orgulho por trabalhar com o professor Joaquim, porque fogo, nem consigo explicar. Tem um papel importante na sua vida, a participação neste grupo, não é? Muito mesmo, porque acredito que se não fosse eu ter entrado, não era a pessoa que sou hoje. E eu tenho bastante orgulho da pessoa que sou hoje e isso tenho de agradecer ao professor. Sim, é importante. Vou agradecer a ti primeiro. Então, e que tipo de atividades é que costuma fazer? Já percebi que quando o professor Pinto Gonçalves não pode? Dos ensaios, quando o professor não pode. Como o professor disse, este ano tenho mais assegurado mais o Ribombar. Os fins, quando o professor não pode, também estou lá para assegurar. Portanto... E como é que tem sido a experiência nestes dois grupos? Eu gosto imenso de trabalhar com instrumentos, com música. Isso é espetacular. Que instrumentos é que costumam utilizar? Bem, é aqueles grandes, os bombos, normalmente. Temos um que é o timbalão, que é um... Como é que eu ia te explicar? É mais difícil de explicar, mas é um timbalão, setor. São três naipes. Ajuda-me, se achar. Caixas, bombos e timbalões. É, portanto, a polirritmia constrói-se entre estes três conjuntos de instrumentos. Os timbalões são os bombos mais altos, que normalmente entram no meio dos outros dois. Portanto, as caixas são aquelas que têm um som mais contínuo, os bombos normalmente marcam a pulsação, são o coração do grupo, e os timbalões são a ornamentação. Portanto, as caixas estão normalmente a fazer um som contínuo, os bombos marcam sempre a pulsação, é como se fosse o coração do grupo, marcam a cadência do grupo. Os timbalões é, digamos, aquela parte que vai dar o sal e a pimenta que é preciso numa receita, porque entram normalmente nas pausas dos outros, mas para ornamentar, digamos, é o que diferencia de outros grupos. Normalmente nós diferenciamos dos outros grupos nos timbalões, é onde as polirritmias ganham, digamos, mais diferenciação. E portanto a Mariana consegue tocar os três instrumentos, percebe a dinâmica das polirritmias, percebe a dinâmica da orientação e ela tem feito um trabalho espetacular, evoluiu tremendamente. Nós formámos outros já a pensar na sucessão, formámos 8 monitores. O que acontece é que eles crescem, não é? Saem daqui, vão para a faculdade, vão para Lisboa, o Zé foi para Aveiro, a Catarina e a Rafaela foram para Lisboa, outros começaram a trabalhar e, portanto, a Mariana, como é mais nova, mesmo não tendo feito formação, começou a demonstrar uma capacidade de liderança que eu, digamos, explorei no sentido de garantir alguma continuidade. E ela tem feito um trabalho extraordinário, ela, de facto, aliás, ela sabe, não é preciso dizer-lhe porque ela sabe, e ganhou o respeito dos outros, que é muito importante, porque nem sempre a parte técnica é só o que interessa, a parte humana, a parte de gestão de recursos humanos, a parte da empatia, da forma como lidamos com as pessoas, é extremamente importante neste tipo de dinâmicas de grupo. Então, parabéns à Mariana, da parte da RTVA. Muito obrigada.
E pelo que eu percebi há pouco, o professor Pinto Gonçalves é da área de música, não é? Sim, eu sou professor, também esta, sou professor criação, de educação musical, sim. A criação deste grupo, se calhar, não é? Foi nesse sim, sentido. É assim. Eu comecei, embora eu não tenha, digamos, um instrumento específico, eu gosto muito da minha polivalência. Há indivíduos que às vezes se especializam em determinados instrumentos na música. Eu optei por uma outra estratégia, que é, como eu costumo dizer, eu toco tudo e não toco nada. Porque não há nenhum instrumento a que eu me tenha dedicado. Porque assim, os instrumentos para serem bem executados exigem muito trabalho a nível de tempo, de dedicação, tempo que nem sempre alguém que está como eu, como professor de educação musical e com um conjunto de atividades paralelas, não tem. E portanto, eu, para além da percussão, que foi de facto aquela a que eu me dediquei mais nos últimos tempos, e portanto, dediquei e criei uma escola, digamos, no sentido de construir polirritmias a partir destes três instrumentos, do bombo, do timbalão e da caixa, também me dedico à guitarra, que nunca deixei, aos teclados, que também nunca deixei, ao cavaquinho, nos últimos tempos, porque fundei também um grupo em Torres Vedras, que é o Concordas, que é um grupo de cavaquinhos de Torres Vedras, na Universidade. Eu agora estou na Universidade da Seriedade, com um grupo que, com uma aula assim, com uma aula de cordofones, onde o cavaquinho é o rei, e nunca deixei, nunca abandonei, de facto, as cordas, mas depois dediquei-me à gaita de folos também, portanto, outros projetos além do Animesp? Não, a Animesp tem também a gestão de todas as atividades musicais que nós temos, incluindo o Concordas, que agora está assim um bocado em stand-by, mas que eu penso num futuro próximo reativar. Mas, de facto, os grupos que têm a visibilidade, os grupos que estão em atividade, são, de facto, o Ribombar, o Rufos e Roncos. O Rufos e Roncos é o grupo que tem representado o Concelho de Torres Vedras um pouco por todo o país. Eu acabei agora de fechar mais uma participação. E já disse à Mariana, que o ano passado a Mariana é que foi, conjuntamente com o meu filho Diogo, foram orientar um evento, que é o Solstício, em Alvoque da Serra, no dia em que eu levei o Ribombar e os Rufinhos para Braga. Este ano... Circulou a nível nacional. Este ano o Carnaval de Verão vai coincidir precisamente com este evento do Solstício. Eu já disse à Mariana, tu vais levar o Ribombar ao Carnaval de Verão e eu vou com o Rufos e Roncos para o Solstício. Este ano trocamos. Já está combinado. Porque ela, ano passado, queria muito ir a Braga, depois acabou por não ir, porque foi precisa. Depois, no fundo, é gerir. Quando há coincidência de datas, é sempre um bocado complicado, porque os grupos, estes mais velhos, o pessoal do Rufos e Roncos, pode fazer parte de qualquer um dos outros grupos, quando é preciso reforçarmos, não é? Há gente que está no Rufos e Roncos e continua no Ribombar, e que também dá uma ajuda aos Rufinhos. Por exemplo, a última vez, agora fomos a Loriga, participar numa... Loriga, que é na Serra da Estrela, participar numa... São requisitados mesmo a nível nacional, não é? Sim, nós vamos, no ano passado, fomos de Beja até Vila Velha de Ródão, Mirandela, Braga, portanto, corremos o país todo a partir de maio, portanto, e connosco vai o Carnaval de Torres Vedras. Nas nossas costas nós temos o Carnaval das Camisolas, do Ribombar temos o Carnaval de Torres Vedras, portanto, vai sempre connosco. É importante publicitar o Carnaval de Torres Vedras. E qual é a programação para este Carnaval? Não sei se conseguem dizer. O Ribombar a Rufinhos na inauguração do monumento. Uhum. Depois também faremos um mix de Ribombar e Rufinhos no dia 23, na Embaixada de Lisboa. Mas está presente. Depois, no curso escolar, estará o Ribombar, no dia 1 de março. Depois, no dia 3. No dia 3, o Ribombar, no curso diurno. Mas no dia 1, os Rufos e Roncos ainda vão fazer a chegada dos Reis. No dia 4, os Rufinhos farão o curso de Trapalhão. E no dia 5, o Ribombar estará no curso diurno também. Uhum.
Pelo que eu percebi há pouco, o professor Pinto Gonçalves também chegou a fazer trabalho jornalístico, não foi? Sim, sim. Durante alguns anos. Tem muita experiência. Fui jornalista, estive ligado ao início das rádios locais, no tempo em que eram as rádios piratas ainda, 80, 81, porque as rádios foram legalizadas em 88, mas em 80 já fazia rádio. Era um bocado assim, uma aventura, mas era muito interessante. Quer falar-nos um bocadinho dessa experiência? Sim, a nível geral. Eu fiz rádio na Rádio Arremesso da Baixa da Banheira, foi uma das primeiras rádios piratas que surgiu. Já éramos ouvidos em Lisboa, isto era feito assim, de uma forma artesanal, numa loja, numa casa de reparação de eletrodomésticos. O Armindo, que era o técnico, conseguiu engendrar lá um emissor e dava-nos um gosto tremendo fazer um programa. Tínhamos dois programas por semana, um à terça-feira, que era um programa feito por um indivíduo que era um DJ, era um programa de música, e depois ao sábado tínhamos um magazine que se chamava Sábado à Noite, quase domingo, que era, digamos, um magazine de música, informação e música. Eu tinha a parte da informação, mas também tinha a parte da música, nomeadamente de intervenções ao vivo. Pegava na viola, sentava-me em cima de um caixote da televisão e fazíamos música ao vivo naquele estúdio improvisado. Era muito interessante. Depois aquilo começou a evoluir, começou a haver emissores já homologados, o processo todo de legalização das rádios locais eu acompanhei por dentro, formei jornalistas para rádios locais, porque eu era formador da área de comunicação no FAOSCO, que depois deu lugar ao Instituto da Juventude em Setúbal, porque eu morava no distrito de Setúbal. Formei, olha, um dos jornalistas que, por acaso, quando criei aqui um projeto da área escola na Padre Vitor Milícias, que era a Rádio Ativa, quem veio inaugurar foi o Júlio Heitor. O Júlio Heitor, que morava na Baixa da Banheira, onde eu dava aulas, foi meu aluno de Educação Musical e depois foi meu aluno de Jornalismo e acabou por ter sorte, porque o Henrique Garcia ouviu a voz dele, tinha uma boa voz, e levou para a Rádio Geste. Depois chegou a estar na TSF, a fazer voz off na RTP com o Henrique Garcia. Lá estava no momento certo, à hora certa, e teve oportunidades. O Júlio Heitor ainda hoje é um dos nomes sonantes da Rádio Renascença. Esteve na RFM e agora está na Rádio Renascença. Teve o prazer de partilhar experiências com vocês. Sim, houve outros. Menos, eventualmente menos famosos, mas formei muitos jornalistas, muitos animadores de rádio, de rádios locais do distrito de Setúbal, Rádio Pal, da Rádio Seixal, Rádio Bahia do Seixal, da Rádio Margem Sul do Barreiro, da Rádio Clube da Moita. Depois vim morar para Lisboa e fui responsável pela informação de uma das rádios mais antigas, que entretanto depois foi reativada na altura, que era o Clube Radiofónico de Portugal. Estive na Rádio Popular de Lisboa, portanto, uma larga experiência aqui nessa área. Quero voltar. E depois nos jornais regionais também, colaborei com muitos jornais regionais. Fundei, inclusivamente, com mais dois colegas, o jornal Garganta de Loriga, que é o jornal regional de uma associação, que é uma associação de naturais e amigos de Loriga, que tem sede em Sacavém. Enfim, pronto, essa é outra área onde eu andei durante algum tempo. Seria também interessante perguntar se todos podem fazer parte de, tanto dos rufos e roncos como ribombar ou rufinhos. O ribombar é um projeto da Escola Padre Vitor Milícias, de alunos e ex-alunos. Sim. De alunos e ex-alunos. Já tivemos gente que não era da escola que entraram, pediram e portanto nós abrimos. Entretanto, o Rufos e Roncos, basicamente, é com ex-alunos ou com alunos que ainda estão no Ribamar, no Rufos e Roncos. Os Rufinhos, é um projeto que nasceu em duas freguesias e depois se alargou a mais três. Portanto, temos núcleos na Ventosa, onde começámos, e nos Campelos, os dois primeiros núcleos. Depois criámos o núcleo de Torres Vedras, Torres Cidade, que é aqui na Conquinha, às quartas-feiras. Portanto, se alguém quiser aparecer às quartas-feiras, das 6h30 às 8h, ou eu ou a Mariana, lá estaremos para os orientar nesta coisa da percussão. Depois criámos um núcleo em São Pedro da Cadeira, outro na Silveira, nos Casalinhos, mas quer o de São Pedro da Cadeira, quer o dos Casalinhos, começaram a ter menor adesão e neste momento estamos a tentar reanimá-los.
uma vez que depois os elementos desses núcleos estão a ir a outros núcleos, estão a ir à Ventosa. Portanto, o núcleo da Ventosa neste momento é o maior, também fruto disso. Houve gente de São Pedro da Cadeira passou para a Ventosa, da seguida a Silveira, dos Casalinhos, que também está na Ventosa. Este ano tínhamos pensado abrir na Ponte Rol, mas eventualmente para o ano teremos condições para avançar com esses núcleos. Portanto, são núcleos que estão próximos das pessoas, normalmente funcionam nos centros educativos ou em algumas associações, mas qualquer pessoa que queira fazer parte, basta entrar em contato com a Animesp e haverá a possibilidade de os incluir num destes núcleos. Uhum. Querem fazer algum convite às pessoas que estejam a ver? Tanto para fazer parte do grupo como para vir ao Carnaval de Torres Vedras para vos ver? A todas as pessoas que estão a ver, eu espero que venham cá, porque o nosso Carnaval de Torres é o melhor do país. E se quiserem, podem aparecer em qualquer um dos nossos núcleos, nós teremos aqui. Disponíveis. É, um Carnaval de Torres é de facto aquilo que eu costumo dizer que é um Carnaval democrático. Nos outros carnavais o pessoal vai para ver, no Carnaval de Torres o pessoal vem para participar. É de facto um carnaval aberto, as pessoas, mascarados ou não, vêm, entram no perímetro do carnaval e podem estar dentro do curso, estão dentro do curso, não há limitações, as pessoas entram, participam, divertem-se. Depois, à noite, é qualquer coisa de fabulosa, não é? É com todas as animações que há, portanto é um carnaval único. E depois, tem a mais-valia de ter os nossos grupos animal, não é? Também é interessante perguntar o que é que cada grupo utiliza, pelo que eu estive a pesquisar na internet, cada grupo utiliza, agora não sei de qual, mas é uma cabeleira ou... Sim, normalmente nós não sei o nome do instrumento. No ribombar optamos pelas cores vermelhas, que é a cor da camisola, e portanto as pessoas têm tendência a arranjar adereços de cor vermelha. No caso dos rufinhos, procuram-se os adereços amarelos e pretos, que é a cor dos rufinhos. Portanto, normalmente as pessoas andam com cabeleiras amarelas, com chapéus amarelos, com suspensórios amarelos, com tutus amarelos. E saias da baiana amarelas. O amarelo é aquele amarelo que normalmente diferencia. Portanto, eu normalmente ando no carnaval quando ando com o ribombar. A minha imagem de marca é o tal acordeão na cabeça. É o acordeão, que é um instrumento que, em vez de andar a tocar aqui embaixo, está na cabeça. E não é? Às vezes é a peruca. Com uma peruca vermelha também. Os óculos escuros, qualquer coisa. Os rufinhos dão-se suspensórios amarelos. E é uma saia de tule também. De tule é daquelas de ráfia, das saias havaianas. Pronto, os adereços são a condizer com a cor das nossas suetes e das nossas t-shirts. Uhum. São fãs do carnaval, portanto. Só podia. Torriense, quer que Torriense? Sim. Anda no carnaval de Torres Vedras. E Torriense, que é doutor Torres, é? Doutor. Como eu. Sim. Portanto, eu estou perfeitamente imbuído do espírito do carnaval e acho que se nota. Considero-me torriense. Por adoção e, portanto, faço os possíveis por divulgar. Tal como divulgo muito a minha terra em Torres, eu nos outros sítios onde vou, divulgo sempre Torres Vedras. O senhor é o professor Pinto Gonçalves, é da Margem Sul, não é? Não, sou de Loriga, na Serra da Estrela. Vivi na Margem Sul, já corri o país todo. Vivi na Margem Sul num período da minha vida onde, precisamente, a história das rádios locais. Mas sou da Serra da Estrela, de Loriga, que é, para mim, a terra mais bonita do mundo. E veio aqui ter a Torres Vedras e agora está aqui agora estou lecionar aqui. Estou para ficar, motoyota. E também tinha dito há pouco que estava a pensar, digamos, ingressar novamente como colaborador de rádios, não foi? Quer dizer, eu um dia destes, quando me reformarem, de voltar à rádio. Sim, contamos consigo e vai ser um prazer ouvi-lo nas rádios locais. Espero bem. Ok, obrigado. Obrigado por nos terem dado esta oportunidade. Aceito o nosso convite e de terem apresentado aqui o grupo em questão. Nós é que agradecemos. Caso as pessoas queiram fazer parte do vosso grupo, já sabem. Pois, já sabem. Nós estamos aqui em Torres, na Conquinha, em Campelos, no Espaço 4G, na Ventosa, no Centro Educativo, para já nesse sítio estamos, e na Padre Vital Munícias, também, se quiserem aparecer. São sempre bem-vindos, não é? Claro.
e o Passos da Associação Carnavalesca Nistros e Matrafonas, a quem devemos desde já agradecer o facto de terem aceito o convite para vir falar connosco, com a RTV ON. Então, antes de mais, queremos perceber como é que surgiu a ideia de criar este grupo carnavalesco. Quando é que surgiu essa ideia? Ora, muito boa noite, obrigado pelo convite. É um grande prazer nós estarmos aqui a fazer parte também de uma comunicação social local. Em relação à sua pergunta, é assim, este grupo já existe já há muitos anos. Porque já há malta que eu me lembro, com 70 anos e 80, que acabaram de falecer, já pertenciam a este grupo. Uhum. Só que era um grupo organizado entre os membros, mas nada oficializado. Sim. É? Há uns anos atrás é que a gente achamos que devíamos oficializar o grupo. Criamos uma sede, também com a ajuda do município local. E pronto, e começamos, e já tínhamos uns associados, e esses associados que existiam antes do grupo ser formalizado, o fim da cotização, que era simbólica, era para o símbolo que a gente criou. E todos os anos achamos que deve ser diferente. Uhum. Deve-se mudar anualmente. Geralmente, ou com o tema do carnaval, ou com o nosso tema, não é? Porque geralmente convém sempre ter um bonequinho, um nicho, uma trafona, a gente procura essa situação. Mas já aconteceu outros tipos de visuais. Mas são vocês que optam? Sim, são as chamadas, agora as direções, a maioria discute, está quase acima do joelho, mas discute-se. Entre todos? Olha, temos esta ideia, o que é que acham, não acham, e chegamos sempre a uma conclusão. Uhum. E o que é que vos distingue das outras associações? Com muito respeito às outras associações, também irão ter a sua história, tal e qual como nós fazemos parte da associação, que já faz uma história a nível municipal e a nível de Carnaval de Torres Vedras. Penso que é diferente, porque nós Ministro Matrafonas, presente e anteriormente e futuramente, achamos que não levem mal, mas pronto, tipo num grupo machista, quer dizer, não gosto muito de mulheres misturadas. São só homens, portanto. Exatamente, cria uma determinada confusão. Com muito respeito ao sexo forte, epá, onde haver muita mulher, há mais confusão. E nós aí conseguimos lidar com a situação de outra forma. E atualmente quantos membros têm nesta associação? Do momento, pá, a memória não me falha, mas anda aí à volta de 90 elementos, mas nem todos são participativos. Uhum. Pelo que eu pesquisei, acho que são o grupo mais antigo, não é? Pelo menos sim, o primeiro sim, que se, pronto, que se criou, é que se formou. É mais falado. Não quer dizer que não haja um grupo também que esteja os mesmos anos do que nós, ou mais, mas portanto, no preto e no branco, como nós costumamos dizer, isso foi há uma série de anos atrás, há 12 anos, uhum. Quando fizemos o nosso registro. Pois. E o que é que costumam usar em termos de vestes carnavalescas? Tem que ser sempre a mesma? Podem mudar? Nós temos os ministros e temos as matrafonas. Pronto, eu sou o ministro e o senhor Júlio é a matrafona. Normalmente é o casaco, o colete, o calção. Ministro? Sim, o chapéu, meias brancas, luvas brancas, alguns têm, outros não, e a camisa branca. A trafona é mais à base dos fatos, todos elaborados pela associação. É mais da mãe antiga, porque é. Nós como fazemos parte da Corte Real e pronto, sempre fizemos, antes de estarmos, voltamos ao anterior, estar legalizados, como nós fizemos parte do Corte, portanto o nosso visual de roupa nunca pode fugir muito ao rei e rainha. Pois são da Corte. Pronto, como sou da Corte, como obviamente. Nós já procuramos mudar um bocadinho, mas parece que não saiu muito bem, devido à situação climatérica, mas à partida 90% é sempre esta roupa comprida, saia larga, tipo cabeleira, ou mais alta ou mais baixa. E como é que se escolhe se o homem vai se tornar ministro ou matrafona? Isso vai a votos? Pronto, como é que isso funciona? Geralmente a gente mete a opção ao associado participativo. Pensei que iam a votos. É por fases, porque já apareceu uns anos que havia mais ministros do que matrafonas. E houve uma altura que havia mais matrafonas do que ministros. Isto tem as suas fases. Agora, parece que está mais equilibrado. Está mais ou menos equilibrado. Sim, convém, não é?
Para não ficar assim muito... Compreendo, quer dizer, há uns que têm assim um determinado timidez de vestir-se à mulher, para a sua caracterização, e pronto, e sempre isto penso que deve ser um bocado mais prático. E é uma questão do gosto e da opção das pessoas. Sim, é obrigado de me agradecer. Mas pensei que uma há... Uma coisa que nós gostamos do chamado sócios apertivos é sentir isso bem, daquilo que é a roupa que é entregue, e ser um grupo saudável e ser acolhedor e eles estarem praticamente em família. É um essencial do grupo. E pode, qualquer pessoa pode fazer parte do vosso grupo ou há requisitos? Sim, há alguns requisitos. Tem que passar por uma inscrição, é aprovada para a direção. Este, agora já há uns anos atrás não levámos muito a sério essa situação de chamada joia, que não havia. Porque antigamente para entrar para o grupo era um casqueiro, um chouriço e um garrafão de vinho. Todas estas três coisas tinham que ser excelentes. Bastava um elemento do grupo dizer que não, a pessoa estava, temporariamente estava excluída. E tinha que arranjar melhor para voltar outra vez a fazer a tinha que se esperar para ser aceito, não é? E que atividades fazem para além do carnaval? Tem atividades que se fazem anualmente? Ao longo do ano temos várias atividades. A nossa play, que é já é feita há alguns anos, até pelas antigas direções. Também temos o Santa Cruz, o Carnaval, também vamos, sim, mas não vamos muitos elementos, porque normalmente a Câmara Municipal e o Promotores têm-nos dado assim uma rasteira e faz sempre no dia de São João, então temos que nos dividir, porque alguns têm que estar no São João, outros têm que ir representar o grupo ao Carnaval de Verão. Mas nós não vivemos só para o Carnaval, também vivemos ao longo do ano... Convivemos, sim, muitos jantares na associação entre associados e amigos, entre caminhadas, jogos. Este ano, por acaso, fizemos 10 anos de sede, então fizemos jogos tradicionais no castelo, fizemos, ao longo de uma semana inteira, fizemos várias atividades, onde tivemos exposições lá na nossa sede, fotografias e fatos. E é esse mais o foco da nossa associação. Sim, tentam sempre fazer atividades também de forma a captar a atenção dos populares. Sim. E também, pronto, de chamar e de movimentar os associados, que é o fundamental. Unir mais. Não é só no carnaval, não é só agora nesta coisa. Agora é que é a grande euforia. Sim, tem muita questão. Mas durante o ano a gente procura dar um caminho. Sim, é importante, é interessante. Sim, pelo menos aos associados e juntar os associados e as respectivas famílias. Nesta altura são um bocado desprezadas na folia. Sim, sim, é verdade. É verdade. Há falta de tempo. Pois, é verdade. Infelizmente é assim. Basta rir. Até eu. E sabem dizer-me qual é o elemento mais antigo da vossa associação? Sim, eu aquilo que me lembro na associação, da nossa, eu posso falhar para alguns, mas penso que são seis. Vou ler o nome. Portanto, João Alfredo, Leandro Vagueiro, Catarino, Zé Luís, Bica, Gonçalves e Zé Mota. Ah, e Zé Gonçalves também. Os mais antigos no grupo. São. Presentemente, aquilo que eu tenho a conhecimento é aqueles que duram muito mais anos na associação. Porque pode haver um ou outro que saiu, depois voltou, aí já não contabilizamos muito bem. Pois, portanto, é diferente, a situação é diferente. Desde que começaram, antes da associação ser legalizada ou não, já estivesse elementos e perante os outros, especialmente, já faleceram, ela também entre nós. Sim. Não estar a referir neles. Então, e porquê que quiseram entrar neste grupo? O que é que vos fez querer entrar? Olha, eu pessoalmente foi através de uma malta amiga, sempre gostei de mascarar-me e pronto, era novinho, pá, eu quando vim para este grupo devia ter aí 16, 17 anos, mas ainda andava com fraldas, talvez. E achei, eu gostei muito, havia já malta com idade dos meus pais na altura, havia um respeito enorme. Sim, os mais antigos, era diferente. Aquilo que os mais antigos diziam era quase uma sentença, e ao longo dos anos mantive-se, o grupo e aquilo é engraçado. Só quem está por dentro é capaz de dar o seu valor. Isto é a mesma coisa de vir ao carnaval, quer dizer, só pessoalmente é que consegue-se perceber-se do movimento e sentir realmente as nossas raízes carnavalescas no Noroeste. Sim. E já agora há quanto tempo é que está no grupo? Eu penso que aí há 30 e muitos anos. E o Fábio? Eu sou mais recente, eu estou no grupo mesmo desde 2009, associado. Eu já tinha andado com o grupo quando o meu pai era vivo,
Tinha andado com o grupo 2 anos seguidos, em 97 e em 98. Também neste grupo? Sim, já nos conhecemos outras fontes. Pois, daí o interesse. Sim, venho acompanhar. Seguir os passos venho, também. Venho seguir os passos um bocado do meu pai. Meu pai também era ministro, então por isso é que eu sou ministro. Sim, fazer uma homenagem, não é? Sim, continuar a tradição de família. Sim, é importante. E o que é que acharam da homenagem que foi feita ao Sr. Corneta, Sr. Luís Correia? Pronto, eu acho que todas as homenagens são feitas, seja qualquer pessoa com, em vida, tem outro valor. Sim, é diferente, claro. Sim, tem outro valor. Pronto, é um indivíduo que nós conhecemos, que é muito... É uma pronto, figura bastante... É um fotogénico. Já esteve aqui connosco. Porque é que hoje em dia não conhece o Corneta? Toda a gente conhece o Corneta, devido a essa situação. Mas pronto, eu meto dúvidas se é a pessoa mais velha como folião ou não. Mas pronto, quem fez a homenagem acho que está bem feita. Não, sim, acho que não, meto, estou bem dentro do carnaval, mas acho que merece reconhecimento de parte de todos. Sim, sim. Não é? Há quanto tempo é que o Sr. Corneta também está lá já há muitos anos, certo? Sim, o Sr. Corneta, sim, mas não é, o Corneta não é das pessoas mais antigas do grupo. As pessoas que mais antigas do grupo foram estas 7 que eu falei. Uhum. Essas sempre se mantiveram no grupo. Pode haver outro que fizesse parte do outro temporariamente, mas nunca desistiram. Penso que o Corneta teve ali uma pausa qualquer e depois só uns anos atrás é que voltou para o grupo. Por outras situações. Pois, possivelmente. Não sei bem explicar a situação, mas é aquilo que é o crescimento que a gente tem. Se não é real ou não, pá, peço desculpa ao Sr. Corneta, mas penso que é. A informação que foi dada foi essa. Uhum. Em relação a esses pintos que têm, são diferentes, não, apesar não de ser ministro. Isto é um moroche. Apesar de dizer não, mas ministro, não foi, nós fizemos este foi deste ano que a gente fez. Ah, pois são de anos diferentes, não é? Pessoa. Este já tem os aninhos. É. Mas alteram isso todos os anos? Procuramos sempre estar ser mais ou menos com um tema. Estamos à espera de umas novidades da nossa parte. Para os nossos associados ainda estamos à espera de umas novidades. E como é que vai ser a vossa programação para o Carnaval de Torres Vedras? A programação está definida, portanto, é a Esperada dos Reis. Uhum. Não peço desculpa. Portanto, é a ida a Lisboa, que vai uma comitiva. Por causa da cadeira para ter perguntado. Achamos bem anular a ida dos lados para passar no sábado para o domingo para se juntar na comitiva real e à capital. Depois é a Chegada dos Reis. É o domingo carnaval e a terça carnaval. E vão estar sempre presentes no Carnaval de Torres Vedras, não é? Sim, exatamente. Nós, todos. Como roupa de gala, que é o nosso traje que estamos aqui vestidos, funcionamos mais à Chegada dos Reis, à inauguração do monumento e domingo e terça. E mais ou menos é diurno. Pois quem quiser à noite é convinha de mudar de roupa, senão. Sim. Ah, pois vai. E podem mudar de roupa sempre que quiserem. Geralmente tudo o que seja cerimónias que nós achamos que têm um determinado protagonismo a nível de folia e em nome também da cidade, é a roupa de gala, que é o traje de gala, é aquilo que nós temos vestidos. Depois há outras que é chamado livre, que é a balda, cada um veste aquilo que acha que deve livre vestir. Trânsito. É, porque senão precisa de mala roupa para não tinha dificuldade em aguentar tanto de ano. Sim, tá? sim. Tem que haver assim, com algumas regras. Pelo bem-estar da roupa. Querem deixar alguma mensagem? Que se divirtam o máximo que puderem, tentem evitar confusões e que se divirtam e que tragam os amigos controlados, pelo menos. Para que corra tudo bem, não é? Sim. Sim, pronto, nós torrenses e também alguns forasteiros que sabem respeitar o próximo. Uhum. Dividam-se à máxima e essa chamada adolescência que tenham um determinado controle e pensar que o carnaval ainda dura muito tempo e que se dividam. Sim, uns diazinhos. É, porque senão é muito mau para eles e dá não mal. É muito bom também para a cidade. Dá mal. Eles peço que o mundo está a acabar. Ok, obrigada. Nada, obrigada. O melhor carnaval do mundo.
Constantinos, um bacalhau cheio de história e tradição. Desfrute da qualidade e do sabor de um bacalhau de respeito e de excelência. Constantinos, sabor e tradição. Colchões Bom Repouso. Há mais de 50 anos a cuidar do seu sono e descanso. O melhor carnaval do mundo tem lugar na sua televisão online. Veja e ouça tudo sobre o Carnaval de Torres Vedras na RTV On. Em www.rtvon.com, no YouTube em RTV On Live e na página de Facebook. Pode ver tudo em direto e em sua casa, na Mel. Basta premir a tecla verde e seguir-nos no número 920-755. 920-755. O Carnaval de Torres Vedras é aqui. RTV On, a sua televisão online. RTV On. É sua televisão. Ninguém se vai enganar.